permuta com o Grupo Zafari permitirá que 416 vagas sejam construídas em uma área de 5 mil metros quadrados e será um investimento de 28 milhões de reais. Bom que se tome conhecimento para saber do valor e daquilo que está sendo colocado nesta área, que não seria possível em outras condições se não houvesse essa possibilidade da permuta dos imóveis.